Fala verdadeiros, beleza? Tico aqui, espero que todos estejam bem. Bem-vindos a mais um vídeo da nossa comunidade. esse vídeo vai ser um vídeo rápido, Já eu quero mostrar para vocês como fazer a verificação do nosso site na nova versão do Search Console. Tá? Algumas pessoas vieram me perguntar em box ou até comentaram no grupo que estavam com dúvidas em relação a fazer essa verificação nessa nova versão. Então nós vamos sanar isso nesse vídeo. Tá? Quando você adiciona uma nova propriedade aqui, você tem acesso a essa janela com essas duas opções. Essa opção aqui nos permite verificar o domínio inteiro, tá? Já pegar dados aí de qualquer versão, de todas as URLs disponíveis, tá? E aqui nós temos a opção de verificar uma URL em concreto, tá? Com HTTPS ou com HTTP, para medir os, o, os dados dessa URL aí por várias razões. Então, aqui se nós colocamos uma URL em concreto, tá? Nós podemos verificar que temos aqui os métodos tradicionais, os de sempre de verificação aqui, inclusive a, tag, a, a etiqueta a meta tá? para colocar no reader e então. tal. E podemos verificar aqui tá? já para fazer a verificação a nível de domínio completo, nós colocamos aqui o domínio. Tá? Continuamos. E vai pedir para gente criar um registro TXT tá na configuração DNS do nosso domínio. Então o que nós temos que fazer é copiar esse registro tá, entrar no nosso registrador de domínio e na zona DNS tá, na zona DNS do domínio nós vamos ter a opção é, geralmente a de new record tá, criar um novo registro tá. Então onde vocês verem essa interface aqui é onde vocês vão Criar, tá? vai ter uma opção para adicionar um new record, um novo registro, então clicamos aqui e buscamos txt, tá? colocamos o valor aqui que nós copiamos agora na janela do Google, em host, colocamos arroba tá? e salvamos, tá? gravamos essas mudanças no nosso registrador. Depois disso, nós voltamos aqui no Google tá? e clicamos em verificar. Algumas vezes isso vai acontecer rapidamente, outras vai demorar algumas horas para que isso, para que se propague essas informações e para que isso tenha efeito, tá? Então você volta depois e veja é, se já foi aprovado ou não. Beleza? Espero ter sanado a dúvida, ter ajudado. Um abraço a todos e tchau, tchau.